Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Então, no vídeo de hoje eu venho aqui mostrar os perfumes que o Luiza tá usando nesse mês de junho, tá bom? Então, gente, eu vou começar falando sobre essa colônia aqui, tá bom? Da Johnson Luiz tá dormindo ali. Ó. E ele tá meio gripado, então ele fica assim à noite. Então, eu vou estar utilizando ela, que tá nesse frasco aqui, tá bom? Então, de colônia, pra dormir, ele vai estar utilizando essa. E pra dormir também, ele vai estar utilizando essa daqui da Avon da Hora do Sono. Pra ficar em casa depois do banho, eu coloquei aqui nesse frasco com esse coisinha aqui. É a da Muriel Baby, que só tem só um restinho. Tirei da embalagem, vai pro descartado desse mês de junho. Pra poder sair e ir pra creche, ele vai estar utilizando essa daqui da Avon, a tradicional. Essa daqui da Pompom, pra poder ir pra igreja e pra passeios mais longos. E essa daqui da meu bebê também, pra ir pra igreja e pra passeios mais longos. E eu vou tirar, tá bom, daqui dessa embalagem, tá? Porque eu gosto de. Eu vou comprar umas embalagenzinhas aqui. Vou ver se eu acho com esse bump. Se não, eu vejo o que que eu faço aqui pra poder colocar. Eu passo pro outro recipiente quando a outra acabar. Tá? Mas então, gente, essas foram as colônias que o Luiz vai estar utilizando. O vídeo foi bem rapidinho, tá bom? Era só pra mim mostrar pra vocês mesmo. Eu decidi colocar todas essas colônias aqui. Só não tá aqui a do Homem-Aranha da Avon, porque tá sem o um negocinho que eu tirei, tá bom? Se não derrama. Então, por isso que eu não coloquei ela aqui esse mês, tá? Ela tá cheinha ainda, tá novinha. Mas é isso. Então, todas essas colônias aqui o Luiz irá utilizar nesse mês de junho, tá bom? Então, já peço pra você que já deixe seu like. Se você não for inscrito, se inscreva aqui no canal e ative as notificações de vídeo, tá bom? Pra você não perder, ficar por dentro de todos os vídeos. Então, é isso, meus amores. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e tchau. Até mais.